E aí, gurizada, beleza? Vocês vão escutar o Flutter. Vou dar uma pisada aí. Top, né? Olha o Flutter. Mais um. Assim, ó, bem de leve, ó. Ah, mas tem um detalhezinho, né? Tem um sensor que se chama CTPS, que significa assim, ó, Closed TPS. E tem essa TBI, tem o CTPS, mas minha central eu não sei qual que é a entrada do CTPS. Na verdade eu tenho que escolher qual que é a entrada, mas a entrada que eu escolhi não funcionou, não deu certo. Eu não sei se ela não funciona como entrada ou eu teria que escolher outra coisa, né? Outro pino. Mas tá tudo certo. Agora o Flutter ficou show de bola, né? Agora a primeira vez que deu no corte ali, 6.000 giros. Ó. Mais um pouco. Quando é assim de baixa rotação, tá mais Flutter do que de alta. Ó. Eu sinceramente não gosto muito do Flutter, assim, questão de turbina, né? Durabilidade. Mas é muito massa do barulho. É isso, gurizada. Videozinho rápido, tranquilo. Um abraço.